E aí, galerinha do YouTube, tudo beleza com vocês? Leva falando mais uma vez. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da nossa saga aqui de Bakugan, ok? De jogar com todos os Bakugan dos atributos, tá bom? Então hoje será o Saurus. Temos o primeiro time que é o Pyrus, Akkos e Raos, Saurus. E o segundo time que é Darkus, Subterra e Ventus, beleza? Com as melhores cartas de entrada e de habilidade que o Saurus poderia ter, inclusive a sua carta de entrada dourada, que dá o dobro de GS pra ele, beleza? Vamos lá, então, campo do anime, sempre o melhor campo desse jogo, já falei para vocês isso, é o mais óbvio que não é o mais complexo, mas é o mais bonito esteticamente, na minha opinião, porque é o campo que me remete ali, me lembra ao anime, tá bom? E claro, galera, se você é um pinguim, já deixa o like aí, cara. Se não é um pinguim, mano, se inscreve aqui embaixo, beleza? Muito obrigado pelo apoio. Vamos lá. Vamos jogar com todos os Sauros, galera. Começando com a carta de entrada dele, que dá 140, tá bom? Para o Pyrus Saurus. Olha que coisa interessante. Vamos ver aqui o que tem de bom para a gente jogar. Vou jogar essa carta aqui do House Saurus. Não é do House Saurus, é a carta da Tigreira, né? Mas que o House Saurus ganha bastante vantagem, tá? E vou jogar, começar justamente com ele. Não vou começar com a minha carta de entrada lá, principal do Cyrus Pyrus, tá? Vamos ficar tranquilo aqui por enquanto. Vamos ver a jogada dele, tá bom? E aí, com base na jogada dele, a gente joga. Vamos lá, vai lá, meu filho. Boa sorte. Já vai começar com a carta de entrada. Setou a sua carta. Beleza, né? Não tenho nada a falar. Aqui agora. Bakugan Stand. Muito bom. 290 é o House Griffon, galera. Bom, House Griffon aí. Já vou jogar minha terceira carta, que é a carta Akkos, tá bom? Duzentos e noventa a 180. Vocês veem que, de fato, o meu Bakugan, ele é bem limitado, né, galera? Bem limitado. Isso não vai adiantar, porque a força máxima dele só tira 49, tá? 100% é isso que eu fiz. Não tinha como o Saurus tirar mais, a não ser que eu passe, beleza, os status dele. Então, tipo, é complicado, né, galera? É complicado, mas esse justamente é o desafio, porque se eu passe todos pro nível 10 GS, ia ser muito fácil, tá? Tá aí o nosso Akkosaurus, que é lindo, hein, galera? É muito bonito o nosso Akkosaurus, cara. Show de bola, viu? Eu mesmo tô surpreso comigo. Ó, acabou que eu ganhei mais que o próprio Akira, né? Isso é bem interessante mesmo. Vamos ver. Porém, ele tem mais GS que eu. Deu ok, eu vou dar ok também, galera. Beleza? Sem muitas delongas. Shooting Battle. Vamos lá, que vença o melhor, porque a quantidade de GS está muito parelha, né? A quantidade que eu tenho de força está muito próxima da dele. Apenas de 31 de diferença. Então, que vença o melhor. Akkos, tá? Não esquece. Passei no finalzinho ali, bem no limite, né? Essa é a realidade. Aí o ataque do nosso Akkosaurus, tá bom? Show de bola. Então já usamos aí o nosso primeiro Bakugan. Nem precisamos usar na sua carta de entrada, que era uma carta excelente também. Uma carta que dava bastante GS pro Bakugan Akkos. Mas acontece, né? Vamos lá ver o nosso querido Akira agora. Aí temos três cartas de entrada no campo, então. O que não falta é carta de entrada, tá? Jogou aí o seu Seed, o seu Subterra Seed com 340 GS, um GS alto, tá? E eu vou jogar o único Bakugan que resta na minha mão aqui, tá bom? Que é o nosso Bakugan Pyrus. Então, ó. Aí, jogando certinho e vai tirar 49, que é justamente o máximo que eu posso tirar. Opa, nem eu joguei o máximo, ó. Poderia ter feito o perfeito, que seria 2 de dano a mais, o que, cara, é nada, sinceramente, tá? Vou jogar só porque alguma vantagem a gente tira disso aí, pelo menos, né? Porque a gente tá jogando Bakugan secundariamente na carta. Aí o nosso Pyrus Saurus. Caraca!
galera, não tem jeito. Comentem aqui, tá? Mas eu acho que eu já tenho o meu veredito, o meu Bakugan favorito dos Sauros, tá? Eu tô falando isso em todos os vídeos, né? Começamos no anterior. Sempre eu vou falar qual que eu acho mais bonito. Tá aí. O nosso Sauros, ele ganha 100. O Bakugan Pyros, ele ganha 140 com essa carta. Porém, o meu Sauros é o Bakugan na carta, então ganha o dobro, 280, tá bom? Agora, realmente, eu ganho a quantidade de GS boa pra caraca aí, viu? Vamos ver o que o Akira vai fazer. Eu ativaria uma carta de habilidade se eu fosse ele. Ele tem uma carta que dá 200 ali. Isso é interessante, tá? Eu tenho uma que dá 150, então vamos ficar esperto aí. Bom, ele tá com 33 de vantagem. Cara, eu sinceramente vou dar o gol, porque se eu ativar essa aqui, ele vai querer ativar a outra, mano. E aí eu vou ter que ativar tudo, não vai ser uma coisa bacana, tá? E essa carta aqui, ó, seria pro Bakugan que a gente já jogou, eu acho, o Akkos, né? Se eu não tô enganado. Como ver as informações da carta? É, seria para Aquas, Subterra ou House. É, poderia ativar essa depois, né? Porém, o oponente tem que ter Pyros, Ventos ou Darkus. E o nosso oponente é Subterra. Então não vai funcionar. Vamos lá batalhar então aqui. Tá? Com essa desvantagem mesmo. De novo o Chute Baron. Tá aí. Um vídeo que eu batalho duas vezes com a Chute Baron. Acho que isso nunca aconteceu, tá? Duas vezes na mesma partida, no caso, né? No mesmo game. Vamos lá, concentração, galera. Agora é Pyros, tá? Mudou o lado que eu tenho que acertar. É, eu acertei ali três dourados seguidos, né? Não tinha realmente que o Tia de pudesse fazer. Olha aí o Sauros, cara. É, galera. O Pyros Sauros. Assim, o Aquos Sauros talvez seja o segundo que eu acho mais bonito. Mas o Pyros Sauros, eu acho que é o que mais combina, né, galera? Essa é a verdade, cara. Comenta aqui, tá? Qual que você acha melhor. Mas, claro, para isso você vai ter que assistir o vídeo e ver as animações de todos os Sauros, né, galera? Pelo amor de Deus. Senão não vai ter como. Como que você vai comentar se você não assistiu o vídeo inteiro? O Akira agora errou, tá? Eu não posso fazer nada, eu não posso acertar Bakugan em cartas, porque o meu House Bakugan tem que batalhar, beleza? Pra mostrar todos os Sauros do vídeo. Então, obrigatoriamente, tem que batalhar, o que é muito preocupante, porque tem muitas cartas de entrada ali, galera. Não posso fazer nada, tá? Não posso fazer nada ali. Infelizmente, eu vou ter que deixar o Akira fazer o que ele bem entender, né? Se ele quiser fazer um double stand, se ele quiser jogar nas três cartas diferentes e não batalhar contra mim diretamente, ele pode fazer isso, né? Mas vamos aguardar aí, tomara que o Akira ele. Boa, Akira. Disso que eu tô falando, meu querido. Disso que eu tô falando. Vamos lá, galera. Essa é a carta, então, House aí, certo? Que eu joguei. Espero que eu tenha jogado corretamente. Que vai dar bastante vantagem pro nosso Bakugan. Vamos ver agora o House. Sauros, né? Vamos lá. Tá aí o seu Subterra Seed. Oh, o House Sauros também é bonito pra caramba, hein, galera. Mas ainda o Pyros realmente. O Pyros é um pouco superior, tá? Tá aí, eu ganho 330 GS. É GS pra caramba, tá? E como essa é a batalha definitiva, obviamente eu vou ativar a minha carta aqui. Tudo que eu puder ativar, né? Que é, no caso, é só essa aqui. Ele ativou o meu. Acabou de ativar o meu tipo de batalha favorito, Time Battle. Obrigado aí. E o nosso Sauros foi para 910 GS, cara. Muito interessante. Lembrando que eu coloco uma carta de habilidade para cada Bakugan, tá? Porque são de três atributos diferentes. Então fica bem complicado se eu colocasse para um Bakugan só, né, galera? Vamos lá. Aqui, né, não preciso me preocupar tanto, tá bom? Mas ainda assim eu gosto de fazer 100% para ver até onde a gente consegue jogar. Provavelmente esse Sauros aqui no vídeo deve ser o Sauros que vai ficar com a maior quantidade de GS, tá bom? Então, é interessante pra gente ver. É, provavelmente um Sauros meu nunca ficou com tanta força assim, ok? Principalmente levando em consideração que o Sauros é level 1, galera. Tá? O cara é level 1. Só isso. Tá aí. Passou 2.200 GS, né? 1.230 GS pra caramba. Vamos ver a sua animação agora atacando. Olha ele correndo assim. É bonito, hein? Olha, mano. Você é louco, hein?
Show de bola, vencemos aí. Porém, claro, o vídeo não acabou, né? Nós estamos na metade exata do vídeo, beleza? Porque agora jogaremos com a nossa segunda equipe, cara. Ok? Isso vai ser bem interessante pra vermos aí a capacidade do nosso time, não é mesmo? Isso vai ser bem bacana, tá bom? Então tá aí os três primeiros Sauros. E agora vamos pros três segundos pra galerinha poder falar qual que é o mais bonito, mano. Qual que eles gostaram mais, tá? Não necessariamente qual que é o mais bonito, tá? Você pode falar qual que é o seu preferido, beleza? Vamos lá agora pra a nossa segunda batalha. Vamos batalhar contra a Jenny aqui. Vamos lá contra a Jenny, né? Na tranquilidade. Porque aí a gente... Ela é Bakugan Akko, né? O Bakugan dela são Akkos e a gente não vai ter nenhum Akkos nesse nosso time aqui. Vamos lá. Campo do anime. E partiu demais, né, galera? Só lembrando de novo. Se você é um pinguim, cara, deixa um like aí. Se não, se inscreve, ó. Nesse tempo de loading aqui, você desce, deixa o like, se inscreve no canal. E quando você volta, olha só, a partida nem começou ainda. Então é muito rápido. 2-3 segundos que você vai demorar, galera. Não custa nada e me ajuda imensamente, mano. Beleza? Muito obrigado pelo apoio de todos vocês. Vamos lá, então. Bom, já vou começar com a carta do Sauros aqui, tá? Não temos o Pyrosaurus, que é o que mais ganha GS nessa carta. Porém, eu coloquei exatamente da maneira correta, ok? Eu coloquei a primeira carta de entrada é pro Darkosaurus. Essa aqui carta é pro nosso Saurus secundário, que é o Subterra. E essa terceira aqui é pro Ventosaurus, tá bom? Então tá na ordem certinha, tá? Então vamos lá, vou jogar o Darkosaurus aqui, né, galera? E eu espero, assim, que ela batalhe contra a gente, certo? Bom, o Akira batalhou, então acho que eu tenho esperança pra que ela batalhe com a gente, tá? Tenho esperança. Vamos lá, Odin. Por favor. E aí ela faz isso, ela erra, tá? O Bakugan dela. Bom, o que eu vou fazer, galera? Eu vou jogar a carta de entrada, porém eu não vou acertar, tá? Porque se com dois Bakugans em campo, fica bem complicada a situação pra mim, tá? Minha outra carta de entrada é a carta do Bakugan Subterra, caso ela jogue um Bakugan ali, tá? Então vamos jogar pra fora aqui, pra gente justamente, né, dar a chance aí pra que ela consiga facilitar a nossa vida, certo? Ela nem precisa jogar na minha carta de entrada, ela só precisa que ela jogue o Bakugan no campo, cara. É só isso que eu quero. Não é pedir demais, ela vai jogar sua terceira carta de entrada, então. Então já acabaram as cartas de entrada dela. Olha aí, galera. Aí é um pouco troll, né? É um pouco troll. Não tenho muita reação, tá? É, eu tenho que continuar errando. Eu nem vou jogar minha terceira carta de entrada, porque, cara, já tem tanta carta de entrada ali. Sabe? Deixa pra lá, né? Vai lá, minha filha. Jogou finalmente o seu Akko Seed, galera. Tá aí o seu Akko Seed. Eu espero que aquela carta não seja a carta do Akko Seed, tá? Do Seed, no caso. Senão eu estou muito quebrado. Tem 340 GS, é bem elevado, tá bom? Vamos fazer então aqui a nossa primeira batalha, tá? É, eu vou jogar aqui logo a carta do Ventosaurus, né? Porque vai que ela joga o Bakugan dela ali. Aí facilita para que a gente consiga batalhar ali contra ele, tá? Então o Bakugan o Sauros Subterra não vai entrar na sua carta de entrada, infelizmente. Mas acontece, né, galera? Acontece. Importante é que ele vai tranquilo. Olha só, 69. Quanto que eu falei que era o máximo? Era 70? Eu não lembro agora. Bom, vamos lá ver o Subterra Sauros, que, claro, vocês viram nessa série, mas eu tenho que cumprir o propósito do vídeo, tá? Que é mostrar todos os 6 Sauros. Vocês viram, mas também não viram todos os Sauros juntos, né? Então pode se esquecer. O Sauros Subterra também era bem legal. Tá? Eu curto, sinceramente. É, talvez o House tenha sido menos interessante até agora. É, eu não sei. Não sei, tá? Bom, eu ganhei 120, ela ganhou 140. Não é de se chorar, tá? Não é de se chorar. Eu vou pra 300 e ela 411. Tá uma diferença bem absurda, tá, galera? Então, cara, deixa eu ver aqui. Esse daqui é o quê? É Subterra, Akkos e House. Cara, eu vou ter que ativar isso aqui. Senão eu vou tomar banho, né, cara? Senão eu vou me ferrar, tá, galera? Não vai ter o que fazer. Eu acho que ativando ali, acho que ela não consegue passar. Com uma carta, pelo menos, não. Talvez se ela tiver uma segunda carta aí, ela consiga, mas... Ó, já fiz ela gastar 2 cartas. Então, cara, tá 0-0 a batalha, ela já gastou 2 cartas. Então, eu já tô com a vantagem, né? E ela ainda não conseguiu me alcançar. Olha só, estou com 19 pontos a mais que ela. Então, cara, é perfeito pra mim.
Vamos lá. Concentração, tá, galera? Embora eu esteja com vantagem, porque a vantagem não é grande, então se eu bobear aqui, ela acaba me passando tranquilamente, tá bom? Chegamos a 1000 aí já, ó, 1100 fizemos. Quanto que foi o Sauros da terceira batalha da batalha passada, né? Vamos lá, ataque aí do Subterra Sauros. Cid no chão, tá? E agora vamos aí. Agora fica mais tranquilo porque ela ativou duas cartas de habilidade, né? Bem, pra ser bem sincero, fica muito mais tranquilo. Agora a gente precisa verificar aí o que ela vai fazer, qual que vai ser o movimento dela. Obrigado! Nossa, que lindo movimento, galera. Então vamos... Ó, a diferença tá bem grande. Cara, o Darkosaurus faz muito tempo que eu não lembro como que ele é, hein? Porque o Darkosaurus eu fiz lá na primeira série, né? Tem bastante tempo. Vamos ver aqui. Tá aí o Acostero Clown dela. Olha, o Darkosaurus é maneiro, hein? É preto e roxo, cara. E tem olho vermelho, né? Que interessante isso. Infelizmente aí ela ganhou mais, né? É, o Darkosaurus ganha só 40, é o que menos ganha, tá? Mas tudo bem, acontece. Ela tá com 440, porém eu tenho uma carta que pode equilibrar as coisas, tá? Ela pode ativar ali? Pode ativar, mas ela vai ativar? Acho que não vai, né? Não vai ativar. Ela tá na frente ainda? Olha lá, tem 40 GS na frente. Então tá perfeito pra mim, tá bom? É o Shoot Baron, então assim, cara, é complicado eu sei disso, mas... Dentro do possível ali, pra mim tá excelente, tá bom? Então vamos lá. 25 segundos, então, cara, 40 de GS que ela tem de vantagem e é Darkus, né, o atributo. Opa. Fiquei com uma vantagem relativamente boa, certo? E essa foi a nossa segunda vitória. Olha só que coisa maravilhosa. Agora vamos para a terceira aí, cara, certo? A terceira batalha e última desse vídeo, né? E, claro, eu vou batalhar contra ela ali, eu vou jogar meu Bakugan. Não vou jogar meu Bakugan, porque a carta que ela jogar, eu jogo o meu House, o meu Ventus Sauros, tá? Que é o pra fechar. E assim, galera, eu queria muito que ela jogasse na minha carta de entrada ali. Queria muito na carta de entrada Ventus, cara. De verdade mesmo. Vou chorar, cara. Vou chorar, mano. Essa aqui, galera, vai ser uma surra. Tão preparado? Essa batalha aqui vai ser uma surra, mano. Olhem só. Observem. 270 GS. Eu tenho 180. Observem o começo da surra. Aí, 48. Já diminuiu, mas vocês veem que ela tem uma vantagem absurda ainda. E vamos ver o Ventus Sauros, tá? O nosso último Bakugan. E agora sim vocês podem já descer e aí comentar, né? Depois que vocês verem a animação. Olha aí o Ventus Sauros. Iradíssimo também, tá? O meu... Vendo os seis aqui, seguido, né? Na mesma hora, o meu favorito é o Pyros Sauros, tá bom? O atributo Pyros levou no vídeo de hoje. Vamos lá, ó. Agora, nossa, que coisa satisfatória. 400 GS, rapaziadinha. 400 GSada, mano. É muito forte, cara. É muito absurdo. Infelizmente, não posso ativar essa. Ela pode. Ela vai me passar ainda, hein? Olha só que esperta, rapaz. Mas é, são poucos pontos, né? Ela tá com 12 GS de vantagem. Se eu não conseguir ultrapassar, realmente porque eu não mereci, ainda mais que é o Power Barrel, né? Que eu consigo fazer mais GS do que o do R2, certo? Mas diferente do R2, o R2 não quebra meu controle e esse aqui quebra. Vamos lá, galera. Concentração aqui, tá? Não posso... Tô atrás dela. Vamos lá. 800, vai pra 900 já. Aí, ó, ele tá chegando aos 800. Nós não pode parar aqui, tá?
Não pode parar, eu tô com 1.000, vamos. 1.100, vamos. 1.200. Agora para. Aí. Ele vai chegando a 1.000 ali. Bacana. E o ataque aí do nosso Ventus, sabe? Que é bonito também, galera. Sabe que é bonito pra vocês também, tá? Mas sendo... todos são muito bonitos, né? Mas o meu favorito, sem dúvidas, é o Pyrosaurus, tá bom? Então é isso, galera. Muito obrigado a vocês que assistiram. Esse foi o vídeo de todos os Sauros. E até a próxima, hein? Valeu, falou!